Esse verde aqui, esse Dodge aqui, esse é um Dodge. Dojão. Aqui é os Dodge. A Dodge Charge. Deixa eu ver isso aqui. Aí você fala assim, não temos literatura, temos isso no carro, não temos literatura, temos papel para falar sobre isso. Temos pouco, muito pouco material. Então, Jorge Charge. Isso é um monstro, velho. Ó, o Jorge RT. Meu pai do céu. Se fala só isso, meu pai. Olha a frente desse carro, gente. Vou tentar mostrar que tem uma galerinha aqui. Tentar aparecer aqui. Deixa eu mostrar a frente desse carro. Tentar mostrar. Mano do céu. Aí o cara, tipo, a lanterna, procura a lanterna dele. Aquele preto ali. Oito cilindro. Isso aqui, hein? Meu, tem uma viatura ali, velho. Que massa, mano. Se liga nisso, mano. Vai sim. Tirei uma foto linda.